galera, esse vídeo aqui, galera, é mais pra mostrar uma coisa que eu achei muito interessante aqui na Steam, pra você que, assim como eu, adora os jogos antigos e o passado que você viveu no universo dos games aí, né? Eu acho maravilhoso, até melhor do que o de hoje. Eu acredito que muita gente concorde comigo nisso aí. Então eu descobri agora recentemente, né? Talvez vocês até já saibam, a maioria, que existe na Steam o Sega Classics, né? Como vocês podem ver aqui, eu já busquei aqui, certo? Na loja, e tem 5 pacotes dos clássicos do Mega Drive, né? Que foi o videogame que eu mais me diverti na minha vida. Eu achei interessante postar um vídeo assim, mostrando isso aqui pra vocês. Alter Egg Best, né? Clássicozão, monstruoso, Mega. Comic Zone, pra quem gosta de HQ, esse jogo é muito massa, é imperdível, apesar de ser antigão, galera, muito massa, muito massa. FD Dolphin, né, também joguei um filme aí bem legal, um pouquinho enjoativo, mas é interessante também. Golden Axe, quem não jogou Golden Axe, né, galera das antigas. Shadow Dancer, continuação, como Shinobi 3, né. Vector Man, muito massa, muito criativo esse jogo. É um futurista aí bem interessante. Esse é o pacote 1, né? Nesse do pacote 2 a gente tem o Alex Kidd, Bonanza Bros, Columns, Echo Jr., Eternal Champions, joguei esse, muito bom também. Joguei o Alex Kidd, mas foi o do Master. Deve ser muito parecido esse aí. Fatal Labyrinth, Galaxy Force 2, Kid Chameleon, esse aqui é imperdível também. Freestar também é legal que só, pra quem gosta de jogar com os filhos ou quer um bom jogo para os filhos jogar aí sem se preocupar com o conteúdo. Freestar é muito legal. No pacote 3, vamos ver aqui o que tem. Alien Storm, nunca joguei. Desculpa aí, Biohazard. Columns é bestinha, não curto muito não. Vocês vão ver lá. TKP Attack é classicão, show de bola esse aqui. Outro da franquia Echo, né? Dos golfinhos e tal. SWAT também muito legal. Flick, legal também. Golden Axe 2, continuação do clássico aí. Medieval. Sword of Vermilion, nunca joguei. Virtual Fighter 2, legal também. Pra mim o Virtua Fighter 2 foi uma grande evolução dos jogos de luta no Mega Drive, né, da era 16 bits. E apesar de ser, se comparado a hoje, são muito mal feitos, né, mas pra época era assim, bem revolucionário. E o pacote 4, dá pra gente ver aí o Alien Soldier, Star Heroes, esses aqui eu já não conheço muito. Acho que daqui o que eu joguei foi o Street of Rage, né? Os dois aqui que são muito show. E o pacote 5, né? Pra finalizar, a gente pode ver aí o Golden Axe 3. Esse aqui eu não joguei. Phantasy Star, muito bom, RPGzinho e tal. Shinobi o primeiro, Street of Rage 3, Vector Man 2. E é incrível você ver o salto que dá de um jogo pro outro, a melhoria também, tanto gráfica como de jogabilidade, conteúdo de mídia do jogo, as músicas em si. Podem ter certeza que aqui garante muitas horas de diversão, viu? Pois é, galera, vou ficando por aqui. Só para dar essa dica aí de jogos antigos para quem curte aí retro games, né? Retro games os jogos antigos estão vindo aí com força total para quem é um fã mais hardcore de jogos. E na Steam vocês podem encontrar muitos deles. Valeu, fica com Deus aí, um abraço.